Pela janela, vi que ela estava tentando fazer um boneco de neve. Não parecia uma tarefa fácil para ela. Sair do outro lado, essa cenoura vai sair do outro lado da cabeça dele. Vai vestir de neve. Escuta. Sim, nele, o que? Não fica? Aqui. Olha a cirurgia dele. Não tá ali. Extremamente simpático, olha lá. Oh, que lindo, botou o cabelo dele. Folha de alface. Esse negócio de esquentar a lua, virou o bracinho dele, ficou bonitinha. Agora ele tá aqui, ó, olhando pra mim. Oh, me dá um abraço. Obrigada por ter me ajudado, ele ficou lindo.